estava em Londres a fazer mestrado em direção de orquestra quando surgiu um lugar para maestro associado da Orquestra Sinfónica de Bournemouth e eu tive o privilégio de ter sido aceito e de ter trabalhado com eles 2 anos. É uma orquestra absolutamente fantástica, tanto em que aborda o grande repertório sinfónico e em que há uma possibilidade de trabalhar lado a lado com grandes maestros, solistas. O papel de mestre associado foi muito interessante, me deu realmente essa possibilidade de ver grandes nomes a trabalhar e de aprender bastante com essa experiência, mas também de poder dirigir bastante e com muita regularidade a orquestra, que tem uma experiência, sobretudo, no grande repertório sinfónico inglês, desde os Elgars, os Williams, os Boltons, e foi realmente uma aprendizagem muito grande, não só com a orquestra em si, por essa grande tradição que tem, mas também por poder ver grandes pessoas a trabalhar, grandes mestres, grandes solistas. Portanto, foi uma experiência bastante enriquecedora. Enquanto aluno do Royal College of Music em Londres, tive a oportunidade de fazer dois projetos muito interessantes e muito diferentes, entre eles a nível de ópera. Um foi com uma companhia independente especializada em ópera barroca, com instrumentos de época, e fizemos uma estreia moderna de uma ópera de Leonardo Vinci, um compositor não muito conhecido, mas que tem uma grande produção de ópera barroca, e foi muito enriquecedor. Por trabalhar com alguns músicos também bastante especialistas e que fazem a sua vida justamente em instrumentos de época e numa abordagem historicamente informada. E por outro lado, também a nível de música contemporânea, em que fizemos uma produção de uma ópera do Luís Soldado, portanto, compositor que estava também na altura do College a fazer doutoramento, e fizemos com o Grupo de Música Contemporânea de Lisboa o Hotel Suite. Portanto, foi a sua estreia também em Londres, e foram assim duas experiências muito muito antagónicas, quase nos dois extremos do que se poderá fazer, mas dentro um bocadinho do mesmo enquadramento daquilo que se poderá chamar uma ópera de câmara, algo bastante portátil, portanto, não uma grande produção. Mas dois projetos muito interessantes com linguagens musicais muito diferentes, mas com uma linguagem cénica em que teria realmente alguns desafios, e foi muito interessante essas duas experiências. Londres acaba-se por ser um centro de referência, cultura, capacidade que tem de abarcar projetos musicais. Nomeadamente, podemos dizer que é uma cidade que tem 8 orquestras sinfónicas, para além depois de todas as orquestras de câmara, orquestras barrocas, grupos de música contemporânea. A nível de ópera também falamos de duas grandes casas de ópera, tanto o Covent Garden e a English National Opera, mas também temos muitos outros projetos mais pequenos, que funcionam em pequenos teatros. E temos também muitos projetos independentes de pequenas companhias, muitas delas até financiadas por sponsors privados. E é muito interessante como a lei do mecenato lá funciona e tem realmente efeitos muito muito práticos e muito imediatos, em que realmente pequenas estruturas, e falamos mesmo muito pequenas estruturas, conseguem fazer projetos muito interessantes, basicamente quase só financiados por estruturas privadas, por mecenas. E foi um bocadinho o caso desta ópera barroca que nós fizemos, portanto, com uma companhia também bastante pequena, mas que funcionou quase como um concerto privado, enfim, que foi feito para os sponsors, e depois teria havido outras possibilidades de entrar em digressão e de fazer outros concertos, mas a base de muitos projetos acaba por ser uma base de financiamento privado, que, fazendo um bocadinho o paralelo com Portugal, na prática não existe. Temos um bocadinho as grandes estruturas nacionais, e pouco mais, né? Acaba por não haver, este lado do mecenato e das empresas participarem na atividade cultural do país, é quase inexistente cá em Portugal, e é muito interessante como em Londres realmente isso permite depois uma oferta muito grande e muito diversificada de atividade cultural, não só a nível da ópera, mas a nível sinfónico, a nível de música de câmara. É um contraponto que dá que pensar, enfim, as possibilidades e as viabilidades da arte no geral. A experiência de estrear o Hotel Suite foi também muito, muito interessante, do ponto de vista profissional e também do ponto de vista pessoal, por ser um projeto em que abarcou, enfim, alguns portugueses, curiosamente, portanto, eu como diretor musical.
o Luís Soldado como compositor, que na altura estava a fazer o doutoramento também no Royal College of Music. O libreto era de Rui Zinck, portanto, com o seu estilo muito, muito particular. E contámos também com a ajuda do Grupo de Música Contemporânea de Lisboa, portanto, um dos grandes ensembles da referência e com um historial, enfim, que vem já de longa data e que se deslocaram a Londres para fazermos esta produção, que foi feita no auditório principal do Royal College of Music. Aproveitando o facto de estarmos no Royal College, criámos, eu e o Luís Soldado, criámos uma estrutura que designámos por Ensemble Disquiet, um bocadinho também na homenagem a Fernando Pessoa, o livro do Desassossego, mas foi um projeto que tentou, em Londres, fazer divulgação de música de compositores portugueses, portanto, música contemporânea e não só. Mas era sobretudo uma estrutura que tinha esse lado de divulgação de música que se faz hoje e também de trabalhar com compositores, de fazer encomendas e de haver um trabalho realmente de produção de música contemporânea. Fizemos alguns concertos com o Ensemble Disquiet em Londres e foi algo que, ao voltarmos para Portugal, sentimos essa necessidade de reativar algo do género, porque efetivamente, tirando as grandes estruturas, há pouco espaço para produção de música contemporânea, enfim, tirando as grandes encomendas das grandes instituições, falamos do Gulbenkian, Casa de Música, etc., etc., mas falta um bocadinho um espaço onde os compositores possam desenvolver o seu trabalho e vê-lo realmente aplicado e a ser concretizado. Desse ponto de vista, eu acho muito interessante que a criação da AREPO, desta associação ligada às artes de palco e artes cénicas, que tenham realmente esta valência de poder ter um ensemble associado, portanto, é algo que pode ser muito interessante. A nível de projetos futuros para a AREPO e para o Ensemble Disquiet, temos já na Forja um projeto muito, muito interessante, o Sorriso Mágico de Sofia. Começou por ser originalmente um livro, escrito pela Linda Valadas, portanto, atriz, encenadora. E este livro partiu depois para ter. Acabou por ser uma encomenda da Orquestra Clássica do Sul para uma obra, para um conto infantil musicado. Que foi estreado com a orquestra e que fizemos vários concertos com isso, e foi mais recentemente gravado, portanto, no formato de audiolivro, também numa versão para pequeno ensemble e narrador. E este será um projeto que queremos reavivar e que queremos voltar a finalmente levar aos palcos e fazer por esse país fora. Portanto, um projeto também mais ligado às crianças. Um bocadinho na mesma estrutura de um pequeno ensemble, de um narrador, também que haja este lado de cénico associado ao lado musical também. Portanto, nestes últimos anos tenho tido atividade mais regular enquanto mestre titular da Orquestra Clássica do Sul. Portanto, é uma das três orquestras regionais que está sediada em Faro e que tem, à semelhança das outras congêneres, da Orquestra do Norte e da Filarmonia das Beiras, portanto, tem um trabalho importantíssimo de dinamização cultural da região. Neste caso, nós trabalhamos na região do Algarve e Alentejo e é uma orquestra de câmara, enfim, uma orquestra de 7 músicos. Que tem este papel realmente de levar a música clássica. O nosso repertório baseia-se muito no repertório do século XVIII, Mozart, Haydn, Beethoven, mas também fazemos outro tipo de repertório e outro tipo de eventos menos convencionais, propriamente a estrutura do concerto de música clássica. E gostava de ressaltar este papel realmente das orquestras regionais, que realmente abarcam um público e um tipo de público menos habituado, se calhar, aos concertos, do que um público das grandes cidades, de Lisboa ou de Porto. Mas, por outro lado, este papel acaba por ser mais importante, levar uma orquestra, por exemplo, a sítios onde provavelmente vai lá uma orquestra pela primeira vez e as pessoas nunca tiveram a oportunidade de ver um concerto de música clássica ao vivo.
E isto é algo que é inestimável, realmente é uma mais-valia e é muito interessante e tem sido muito estimulante estes anos de trabalho com a orquestra, não só pelo lado musical, realmente, que é muito apelativo, é uma excelente orquestra que faz um ótimo trabalho neste tipo de quase de especialismo em música de um certo e determinado repertório de uma certa época, mas também este lado social de poder levar a música clássica a sítios bastante recônditos, portanto, é algo que é realmente importantíssimo e tenho que deixar realmente um agradecimento ao trabalho que as orquestras regionais têm feito a nível nacional, porque é realmente inestimável. Nesta contingência atual, pós-pandemia, enfim, como se sabe, as estruturas artísticas foram as primeiras a fechar portas, e muito provavelmente serão as últimas a abrir, portanto, que é algo que me preocupa bastante. Enfim, a cultura tem um papel fundamental e, sobretudo, né, nesta altura, enfim, que as pessoas estão em casa e que estão fechadas, a cultura e o lado, para além do sobreviver, mas o lado realmente ter algo que nos faça pensar um bocadinho e que nos estimule intelectualmente e emocionalmente de outra maneira, é fundamental e muitas vezes é fácil, enfim, através dos meios que se têm à disposição e que são mais imediatos, enfim, internet, televisão, às vezes cair num certo facilitismo cultural e se calhar de se apresentar algo que se acha que é aquilo que as pessoas querem, mas é sempre um bocadinho, enfim, estranho perceber que é realmente uma grande franja da atividade cultural que desapareceu e que está efetivamente em suspenso durante este período. E naturalmente temos agora que criar possibilidades das coisas irem arrancando a pouco e pouco, mas não é fácil, porque falamos efetivamente de, enfim, uma orquestra, uma estrutura confinada a um espaço relativamente pequeno, portanto, num palco, uma orquestra tem que estar junta por questões acústicas, por questões práticas musicais. Portanto, se de repente tivermos que meter aqui na equação, enfim, aquilo que é pedido a nível de espaçamento entre pessoas, enfim, teremos que ter aqui alguma imaginação para conseguir articular isto do ponto de vista prático. Depois, naturalmente, também a nível de público vai levantar grandes questões. Porque, naturalmente, havendo este tipo de limitações, resta saber se, a nível de produtores e de entidades promotoras de espetáculos, se efetivamente compensa, do ponto de vista financeiro, ter um espetáculo que poderia abarcar 1.000 pessoas e, dadas estas contingências, só poderão ter 150. Portanto, está também aqui este lado económico de perceber a partir de quando é que efetivamente é pertinente e rentável, se assim o posso dizer, começar a programar espetáculos. Obviamente que a vontade de entrar em ação e de fazer coisas é ótima, mas e é muita, mas não pode passar só pela boa vontade dos intervenientes. Tem que haver também garantias que as coisas voltem a ser minimamente possíveis do ponto de vista logístico e do ponto de vista de funcionamento. Portanto, diria que não são, enfim, não querendo ser pessimista, mas creio que não vão ser tempos fáceis para a cultura e para reiniciar uma atividade cultural, pelo menos da maneira em que existia antes da pandemia, eu creio que algo vai ser bastante diferente e tem que se perceber como é que isto vai, como é que as coisas vão poder ser reagendadas e como é que vão se poder ser repensadas. Aquilo que se fala muito, efetivamente, das estruturas online, eu creio que podem ser um bom complemento, mas não podem substituir de todo. Não podem substituir de todo aquilo que é a experiência de um concerto ao vivo e aquilo que é poder ver um bailarino ao vivo, poder ouvir a voz de um ator ao vivo, poder ter a experiência de uma orquestra ao vivo, enfim, tudo terá o seu espaço, um bocadinho como o cinema não veio substituir o teatro, enfim, são experiências bastante diferentes que não podem ser omitidas nem substituídas. Portanto, a experiência de um espetáculo ao vivo é algo que terá que continuar a existir. Teremos que eventualmente ser criativos e perceber qual o formato em que isto possa voltar a acontecer. Um dos grandes desafios lançados à Orquestra Clássica do Sul nestes últimos anos
foi a reativação do FIMA, Festival Internacional de Música do Algarve. Portanto, era um festival que já existia há bastante tempo e que foi interrompido, e eu tive, enfim, o privilégio e a honra de ser diretor artístico do festival durante 3 anos. Portanto, foi uma oportunidade de trazer ao Algarve grandes nomes, solistas, maestros internacionais. Portanto, num festival apoiado pelo Algarve 365, em que durante 3 meses realmente pudemos ter uma oferta cultural diferente, bastante diversa, portanto, que iria desde música antiga, desde grandes nomes como o Jordi Savall, a Academia Dungeon Music, que tivemos connosco, até à produção contemporânea. Portanto, em todos os festivais tentámos sempre ter encomendas de obras de compositores contemporâneos, tanto escritas para a Orquestra Clássica do Sul, e foi realmente um período bastante interessante, realmente bastante dinâmico e que trouxe realmente uma dinâmica muito especial, portanto, ao Algarve, e em que houve efetivamente uma democratização do acesso à cultura, ou seja, podemos ver concertos com nomes e com ensembles potencialmente poderiam ver nas grandes salas em Nova Iorque, em Paris, em Londres, e esta oportunidade de trazer estes artistas o Algarve realmente foi bastante interessante para nós e tentar ter esta programação, portanto, bastante aliciante. Eu acho que foi algo bastante enriquecedor para o Algarve, para a orquestra. Enfim, eu sinto muito feliz por poder ter tido este papel ativo na programação destas 3 edições do FIMA. Bem, neste período em que realmente fomos forçados a parar, enfim, nem sempre é mau, há um lado interessante que podemos tirar disto, que é um bocadinho parar para pensar. E pensar também, poder ter um olhar sobre aquilo que temos vindo a construir e que temos vindo a fazer nestes anos, mas também pensar um bocadinho naquilo que poderá ser o futuro. Gostava de ter respostas e de ter algumas conclusões, efetivamente não tenho. Tenho algumas reflexões sobre aquilo que deve ser no papel da cultura, neste caso da música clássica, em si, que me diz mais, a área que me diz mais respeito, e perceber que continua a ser, se calhar, ainda mais pertinente do que era antes. E, efetivamente, por se perceber que todo o lado da cultura, há aqui um bocadinho o equívoco sobre o que é cultura, sobre o que é animação cultural, sobre o que é, enfim, o papel até é mais ligado, podemos dizer, a uma atividade turística. E eu acho que há aqui alguns equívocos que convinha desfazer e realmente perceber que a arte tem um papel fundamental na vida das pessoas e é algo que não pode ser substituído por outro tipo de atividades. Poderão ser complementares, naturalmente, que as atividades enfim, mais ligadas ao lazer e à descontração e à animação cultural é uma coisa, mas a arte em si, a atividade artística em si, tem que ser algo que nos faça pensar e que nos desafie intelectualmente. E esse é o grande papel que nós artistas temos, é fazer propostas às pessoas. Nem sempre aquilo que se calhar que as pessoas acham que gostam ou que querem, mas realmente lançar propostas de algo diferente que possa fazer as pessoas pensar um bocadinho e desafiá-las e estimulá-las para outras áreas. Eu acho que é basicamente o enriquecimento pessoal que pode sair de todo este lado, temos que estar sozinhos, connosco próprios, enfim, com um tempo um bocadinho mais extenso do que era normal, mas este lado de percebermos o que é que nós estamos aqui a fazer enquanto artistas, enquanto produtores culturais, qual o nosso papel e que importância é que podemos ter na vida das pessoas, e eu acho que cada vez mais essa importância é muito grande, é fundamental e não pode ser substituída por nada.